Então, pessoal, vamos começar o trabalho de hoje. Eu vou usar esses dois materiais aqui, ó. É um potinho de requeijão da Vigor, né? Da marca Vigor. E duas latinhas de atum. Primeiro, eu começo aqui, ó, passando uma lixa bem fininha no meu plástico, que é para usar a batida de pedra, tá? Que é mais ou menos um primer, né? Batida de pedra, ela serve aqui como primer, para poder a tinta aderir ao material, tá? Então, eu vou dar duas demãos desse primer em cada objeto aqui que eu vou usar. Também eu peguei aqui, pessoal, essa massinha, que é uma massa de modelagem fria. Eu nunca tinha usado essa massinha, não. Achei muito ruinzinha de trabalhar, tá? Não sei se é porque ela tá muito tempo, né? Aqui tá na validade ainda, mas eu achei ruim de trabalhar, não gostei muito não. Mas você pode substituir esse material que eu tô usando por próprio biscuit ou então Durepox, também fica bem legal, tá? O Durepox eu acho que ia ficar até melhor do que isso aqui. Você faz, mistura as duas massinhas do Durepox, né? Aqui eu peguei um pouquinho de creme para ver se a massinha ficava um pouco mais maleável. Mas eu achei que ela racha muito, não gostei muito não. Mas deu certo, no final deu certo. Eu fui amassando aqui para ver se o material né, ficava mais homogêneo, né? Mas eu não gostei muito não. Só achei bom que seca rápido, né? No outro dia já tava sequinho. Então eu peguei ali, fiz uma minhoquinha, ó. Para que que eu tô fazendo isso, pessoal? Eu quero fazer uma alça para minha latinha. Eu quero transformar essa latinha numa xícara. Uma xícara para colocar minhas suculentas. Eu amo suculentas, gosto demais de plantinhas. E sempre que eu posso, eu faço vasinhos para minhas suculentas. Então aqui eu medi direitinho ali, né? Vou passar uma colazinha aqui, ó, para o material aderir, tá? Na lata. Eu fiz isso na outra latinha também, já mostro já para vocês. E deixei secando de um dia para o outro, ó, tá? Fiz nas duas. E agora eu vim aqui, pessoal, já tinha passado duas demãos de uma tinta que eu mesma fiz, era tinta branca misturada com um pouquinho de tinta concreto. Aí deu esse tonzinho assim, é um branco meio envelhecido, eu gosto bastante. E aqui eu tenho esse guardanapo aqui, que eu acho lindo esse guardanapo. Eu vou e rasgando assim, ó, para ficar bem regular. Vou rasgando, né, o guardanapo. E ele parece que são rótulozinhos esse guardanapo. Eu acho bem legal. Para você fazer esses trabalhos pequenininhos assim, fica bem bacana. E aqui eu vim cortando, né, com a mão mesmo, rasgando. Aqui eu tiro essa pontinha que tá reta, né? E vou colar aqui, ó, na frente da minha do meu vasinho, não é mais potinho, né? É vasinho. Então venho aqui, ó. Passo cola branca, cola cascorãs mesmo, tá? Mas se tiver cola para decupagem até melhor, mas eu não tinha, usei essa aqui que eu tenho mesmo, tá? Então você espalha bem direitinho onde vai ficar, depois tira as três películas, as duas películas de trás, ó, do guardanapo. E aqui, ó, tem dois modos de você fazer isso. Agora aqui eu poderia pegar um plástico, colocar em cima e esticar bem esticadinho o guardanapo. Só que eu não queria. Eu queria que ficasse com ar assim mais enrugadinho, né? Então, para dar esse ar mais assim enrugadinho, você pega a cola, vai passando bem devagarinho por cima, ó. Para não rasgar, ter cuidado para não rasgar, tá? Eu queria que ficasse assim para dar um ar mais envelhecido, tá? Então, eu deixei lá secando, né? Enquanto seca, eu vou fazendo aqui outros trabalhos aqui na latinha. Então, o que que eu fiz aqui? Eu já tinha passado o batida de pedra, né? Numa das latinhas, eu vou usar a mesma cor que eu usei lá no potinho, tá? Que é o branco misturado com um pouquinho de concreto, para dar esse tonzinho de begezinho. É um branco envelhecido, tá, gente? Fica um branco bem legal com essa técnica que eu uso. Então, eu vou dar duas demãos desse branquinho aqui, tá?
E no outro eu vou usar essa tinta Chalk Paint, que é uma tinta que sobrou do armário que eu pintei. Então eu vou dar duas demãos também desse verde. Eu adoro esse verde, gente. Acho tão lindinho. E agora o que que eu vou fazer? Eu cortei os guardanapos ali e vou fazer eu vou fazer essas bolinhas, ó, com pinta bolinha, tá? Vou fazendo bolinhas nela todinha, bolinhas com branco, tá? Deixar secar ali. E nesse aqui, pessoal, eu vou vir com a tinta concreta, ó, essa da Acrylex que eu uso, ó. Dou uma esfumadinha aqui, ó, boto um pouquinho de água pra fazer uma chuva americana. O nome dessa técnica aqui é chuva americana, tá? Uma escovinha de dente eu fui fazendo. E agora eu peguei aquela mesma cor concreto com uma esponjinha e fui dando batidinhas para envelhecer as pontinhas do trabalho, ó. Da chique, parecer que tá sujinho, né? Tá com o tempo ela foi ficando suja e a gente vai fazendo assim, ó, nas pontinhas a gente vai dando essas batidinhas, tá? Para dar uma envelhecida na peça. Aí eu venho secando aqui. E agora eu vou pegar um guardanapo, que eu fiz do mesmo jeito. Eu cortei com a mão, tá? E aqui eu vou fazer o quê, pessoal? Porque como ali é verde, se eu for botar o guardanapo direto em cima do verde, não vai aparecer muito as minhas flores. Então eu dei uma esfumada com branco por baixo, ó. Só para quando eu colar o guardanapo, como ele é branquinho, aparecer direito as minhas flores. Por isso que eu fiz isso aí, tá? Mas isso é opcional. Se não quiser, é porque eu gosto que apareça bem as florezinhas, tá bom? Tirei as películas de trás do guardanapo e vou fazer da mesma forma. Vou colar minhas florzinhas. Gente, olha como fica bonitinho, né? Fica tão legal esse material. E essa latinha de atum é tão boa para fazer, pode ser plantar, né? Plantinhas. É tão bom essa latinha, eu gosto dessa. Me diz aí se vocês já fizeram algum trabalho com essas latinhas. O que que vocês acham? E tiver alguma ideia mais para eu executar com essas latinhas, que eu tenho mais aqui. Vocês me dizem aí, gente, o que vocês gostariam de ver que eu fizesse com essas latinhas? Que eu já fiz outros trabalhos com essa latinha, mas foi diferente desse. Eu gosto bastante de lata de sardinha, lata de atum. Então, aqui em cima, o que que eu fiz? Eu vim com preto e dei só essa pinturinha do lado de dentro, como se estivesse imitando a Ágata, né? Desculpa aí, pessoal, que a câmera desfocou, não sei porquê. Mas espero que esteja dando aí para vocês verem, tá? Eu fui fazendo assim. Sujando um pouquinho a beira do, né, da peça ali, ó. Fui fazendo assim, ó, igual o que eu tô fazendo com a verde aí. Isso aí é opcional, você podia ter parado ali onde eu parei antes de botar isso aí, mas eu quis fazer essa graça mais aí no trabalho, tá? Mas olha que lindinha essa verde, então fiquei apaixonada, amei. E aqui o meu potinho, o que que eu vou fazer, pessoal? Vou dar uma envelhecida também com ele, com essa cor concreta, ó. Eu vou fazendo o seguinte, pego a parte mais sujinha da minha esponjinha, depois vem com a parte limpa, tá? Tem a parte de baixo tá limpa, aí vou esfumando, ó. Eu bato com a tinta, né? Depois eu esfumo com a parte de baixo da esponja, ó. Aquela a parte de baixo tá limpinha. Aí eu vou fazendo essa, como se fosse uma nuvenzinha com essa cor, tá? Chama esfumado, né? Então bate de um lado com a cor, do outro lado com a esponja só molhada e vai fazendo assim. Os lados você deixa um pouco mais escuro, tá? Um lado fica mais claro e assim vai fazendo. Eu dei uma secadinha, né, com o secador. E aqui eu vou fazer a mesma coisa, pintar com preto, ó.
tá? A borda dele. E olha que gracinha que ficou as nossas latinhas. Olha, pessoal, que bonitinho que ficou, né? E aí eu plantei umas suculentas, né? Ficou bem bacaninha. Umas latinhas que iam pro lixo. A gente faz assim vasinhos lindos aí para nossa casa. Olha que graça que ficou, gente. Né? Nessa que eu plantei essa espadinha de espadinha, né? E ali, ó, aquelas latinhas ali de cima eu já tinha feito lá muito tempo atrás. E olha que bonitinho que ficou. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, faça parte dessa família, né? Comenta aí o que vocês acharam desse trabalho de hoje. Se inscreva, ative o sininho que é muito importante. Não deixe de dar o joinha e nem de se inscrever lá no meu Instagram, tá bom, pessoal? Um beijo, beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.